abre aspas, rainha da pop, fecha aspas, escolheu paisagens alentejanas como cenário. A viver em Portugal há cerca de um ano, Madonna escolheu, pela primeira vez, as paisagens do nosso país como cenário de uma produção fotográfica internacional. Aos que os sites do grupo Impala conseguiram apurar, as fotografias, tiradas pela dupla famosa de fotógrafos Mert Yalas e Marcus Pigott, foram captadas num dos vários, abre aspas, montes, fecha aspas, da região do Alentejo. Abre aspas, rainha da P.O.P., fecha aspas, entretanto, publicou uma das fotos desta sessão onde aparece ao conduzir uma charrete. Abre aspas, diva, fecha aspas, está vestida com um kimono colorido. As imagens, assim como a entrevista, deverão ser tornadas públicas na, abre aspas, Vogue Itália, fecha aspas, nos próximos meses. Fotos, reprodução Instagram.